E bora lá para Aruanã. O Divino Rufino está ao vivo e mostra que a noite deve ser animada. E aí, Rufino, ontem tá bonito, hein? Muita animação, boa noite para você. Muita animação, Magno. Boa noite para você, para Fernanda e para todo mundo que está ligado na Record TV Goiás. Magno, tem coisa melhor que festa junina? Tem sim, festa junina à beira do Rio Araguaia. É o Arraiá do Araguaia que está reunindo turistas e famílias de Aruanã nessa festa para lá de bonita, para lá de animada. A decoração está nota mil. As famílias chegando, os turistas chegando, muita gente caracterizada. E daqui a pouquinho, a partir das 8 da noite, tem forrozão ao vivo, com sanfona, com teclado e com tudo que tem direito. Tem apresentação de quadrilha também. E ó, muita barraquinha com guloseima. Tem barraca de doce, tem barraca de cachorro quente, tem barraca de pescaria, tem até a barraca do beijo, viu, Magno? Vamos conversar aqui com alguém que tá aqui na festa já aproveitando, para saber como é que tá a animação? Deixa eu ver aqui. Gente, boa noite. Estamos ao vivo na Record TV Goiás. Qual que é o nome da senhora? Solange. Solange, a senhora é moradora aqui ou é turista? Sou moradora. Moradora, vem aproveitar o Arraiá do Araguaia. Ah, com certeza. A festa tá animada, hein? Daqui a pouquinho tem o forrozão. Quero saber se a senhora vai lá pra pista dançar. Ah, com certeza. O que tem de gostoso aí? Eu tô vendo que os meninos já estão comendo cachorro quente. Olha aí, Cleitinho. Olha que delícia. Tá boa a festa, hein? Tá ótima. Agora é só festa, né? Só alegria. Aproveita bastante então, viu? Boa noite pra vocês, boa festa. É isso aí, Magno. A gente continua aqui porque é claro que eu não vou perder esse forró, né? Valeu, Divino. Divirta-se. Obrigado. Boa noite pra você.